Olá, crianças! Meu nome é Ana Celina, eu tô aqui para mais uma aula do Leia Mais. E hoje a gente vai fazer um monte de brincadeira muito legal. E para isso, eu vou mostrar para vocês quem são as professoras que vão participar dessa aula. Então, essa aqui sou eu, meu nome é Ana Celina. Vou colocar aqui. Depois vai vir a professora Francine, que vocês já conhecem. Vai vir também a professora Sônia, que vocês também já conhecem. E também a professora Rosane. Hoje vai participar um monte de professora, porque a gente vai fazer um monte de brincadeira. Então, precisa de mais gente para a gente se divertir bastante. Tá bom? Então, para a gente começar essa aula de hoje, eu vou me preparar aqui para contar uma história para vocês. Vamos lá? Então, a história que eu vou contar para vocês é Com Qual Penteado Eu Vou? O nome da autora é Kilsan de Oliveira. E a ilustração é de Rodrigo Andrade. Olha que livro colorido e bonito. Ela tá com uma cara de dúvida, essa menina aqui na capa, né? Ela tá pensando com qual penteado ela vai. Onde será que ela quer ir, hein? Vocês sabem? Vamos descobrir? Então, vou lá. Essa história aqui, eu não vou ler inteira para vocês. Tem alguns que eu vou fazer uma adaptação da história, tá bom? Então, vamos lá. Hoje o telefone por aqui começou a tocar cedo, já que é um dia muito especial, o aniversário de 100 anos do meu bisavô, o seu Benedito. A grande festa acontecerá no quintal de casa e tudo está sendo preparado com muita animação. Bandeirolas coloridas se agitam com o vento e as borboletas querem competir com elas. O partido alto já toca cadenciado na vitrola antiga do Bisa. E os cheirinhos de glacê, chantilly e brigadeiro se espalham docemente pelo ar. Posso ver a emoção da vovó dizer: Papai se tornou um centenário, um centenário! E posso também ver a admiração da minha mãe ao dizer: Vovô se tornou hoje um centenário, um centenário! Do jeito que a mamãe fala, ser centenário deve ser uma coisa extraordinária. Eu não duvido. Você consegue imaginar uma pessoa vivendo 100 anos? Um século? Mas hoje eu preciso ser prática para resolver um grande desafio: decidir com qual penteado eu vou participar na festa. Era isso que ela queria ir. Por isso que ela estava pensando no qual penteado ela queria ir. A dúvida foi tanta que pedi a permissão da mamãe para telefonar para minhas primas e meus primos, a fim de saber com quais penteados pretendiam ir à festa. Conforme foram me contando, eu fui ficando confusa, até porque eram diversos tipos de penteados. Resolvi não perguntar mais nada. Fui até a minha mãe e pedi para que ela fizesse um em mim. Um penteado capaz de me deixar o meu bisavô muito feliz. Que penteado lindo, mamãe fez. E assim, prontas fomos ao portão receber as minhas primas e meus primos. Meu coração disparou quando comecei a reparar nos encantos. Quanta beleza! E os nossos penteados? Um mais incrível que o outro. Vou lhe mostrar. Então, essa aqui é a Monifa. Olha lá o penteado dela. Ela usou até uma flor amarela na cabeça. Olha lá. Esse aqui é o Olujimi. Olha lá o cabelo dele. Essa aqui é a Amara. Ela também colocou um monte de florzinha no cabelo. Ó, a Amara. Essa aqui é a Kawane. Kawame. Essa aqui é a Iana. Olha lá o cabelo dela. Esse aqui é o Adolfo. Olha só.
O próximo é a Zuri. A Zuri tem um monte de pontinhos coloridos no cabelo, com alguns enfeites diferentes, ó. Esse aqui é o Jafari. Essa aqui é a Xania. Olá, Milecan. O Abdemi. Aisha. A Aisha colocou um lenço no cabelo. E daí, quando todas as minhas primas e meus primos entraram, nós juntamos e olhamos umas para as outras, uns para os outros, e a emoção transbordou nossos olhos por estarmos mais uma vez juntos. Delicadamente, nossas mãos foram se unindo umas às outras, e como elo de uma corrente, nos juntamos. Mãe, gritei, agora entendi o que a senhora sempre fala: sororidade. Sororidade? Perguntaram em coro as crianças. Sim, respondi. Sororidade é quando nós, meninas, temos a certeza de que juntas somos mais fortes, mais belas, mais inteligentes e mais poderosas, sem brigas e sem competição. Foi quando a prima Xania disse: Pessoal, vamos ver o Biza. Estou com saudade dele. Proponho que cheguemos assim, de mãos dadas, pois sei que ele ficará feliz. O que acham? Aceitamos a proposta e assim se deu. Chegamos unidas e unidos no quintal. Só deu para ver as lágrimas nos olhos do Bisa Benedito. E foi assim, com lágrimas nos olhos, que ele nos disse: Minhas bisnetas e meus bisnetos, venham cá tirar um retrato para que guardem de lembrança quando o velho aqui partir. E fomos correndo até ele. Nós o rodeamos para que toda a família, mães, pais, tias, tios, avós e avós, tirassem os retratos necessários a fim de que aquele momento nunca mais fosse esquecido, o momento do amor de um bisavô centenário por toda a sua família. Viva o meu avô centenário! E essa aqui é a família dela. Gostaram da história? É linda, né, essa história? E vocês sabem que eu estava lendo essa história agora e eu tive uma ideia. Uma ideia porque aqui todos os personagens dessa história estavam fazendo um penteado bem bonito para a festa, né, do Bisa. E se a gente fizesse um penteado bem bonito para essa aula de hoje? Vamos fazer? Eu vou chamar todas as profs aqui para a gente fazer um momento de penteados agora. Vamos lá? Então, crianças, a gente arrumou tudo isso aqui para fazer de conta que é um salão de cabeleireiro de verdade. Então, uma vai ser cabeleireira e as outras vão, uma vai fazer o penteado na outra. Aqui atrás tem as cadeirinhas, que vai ser a sala de espera. E vamos combinar, então. Quem que vai começar a fazer penteado aqui? Ah, pode ser eu. Então, eu posso ser a tua cabeleireira? Então a gente espera. Então, vai lá. Então tá. Então, seja bem-vinda no meu salão, Obrigada. Sim. Aqui é o nosso espelho. Olha Ah, aqui, criança, sim. todo salão tem um espelho, né? O que que você quer fazer no seu cabelo para ficar bem bonita para nossa aula de hoje? Então, eu gostaria de fazer uma escova e um lenço, você tem algum arquinho, Um alguma coisa? É, um detalhe. detalhe. Ah, então, para fazer a escova, eu vou pegar o meu secador aqui. Tá. Deixa eu pegar. Vamos fazer um secador nesse cabelo. Tá. Tá muito quente, Não, tá, tá tá bom. bom? Ai, que bom. Tá ficando bonitas, crianças? Olha, vamos fazer um Ai, penteado que bem lindo, bonito. Ai, Ai, sabe que tô adorando me ver nesse espelho. aqui embaixo, Fran, eu vou ter que passar um pouquinho de chapinha aqui, porque ficou um pedaço aqui que não Ah, deu muito certo. tá. Não deu muito certo o secador, Tá, sabe? tudo Vou ter bem, que pode passar só passar. aqui nas pontas, aqui, ó. Mas daí não vai ficar muito caro, né? Não, não. Então, tá bom. Ai, olha, agora deu certo. Ah, então tá. Então, sabe, eu tenho aqui vários tipos de laço para enfeitar o cabelo. Ah, eu posso Veja, escolher? escolha um, olha quantos. Tem vermelho, Nossa! tem esse bem colorido, olha. Ah, pode ser. Veja, você que escolhe, você é cliente, você É, né? pode escolher, ó, tem uma tiara. Ai, pode ser. Pode ser esse daqui? Esse aqui? Ou.
É, pode ser. Pode ser. Ah, eu gostei desse rosa também, ó. Que tá aqui. Tá até fora, inclusive. Então, né? Vamos lá. É de alguém? Tá separado pra alguém? Não sei, vocês já tinham separado. Não. Ah, tá bom. Então, esse aqui a gente faz assim que ele fica um laço em cima, sabe? Ah, é legal. Eu gostei da cor dele também. Então, deixa eu ver aqui. Ai, eu acho que você vai ficar bem bonita pra essa aula de hoje. Vai fazer um penteado igual da história. Ai, que legal. Daí esse tô adorando esse espelho. Minha orelha fica pra dentro ou pra fora? Você que sabe, com o jeito que fica mais confortável pra você. Tá. Deixa eu achar, deixa eu ver aqui agora como ficou. Ah, só que aqui ficou. Pera aí, que eu vou ter que ajeitar aqui, aqui tá. Atrás. Ficou um pouquinho fora do lugar o cabelo. Tá. Ainda bem que eu passei a chapinha, porque senão não ia dar não certo. Não ia dar, né? E agora a gente puxa aqui. Deixa eu ver. Certo? Veja no espelho se você gostou. Ah, eu gostei. Nossa, ficou lindo. Ah, ficou bem linda. Gostaram? Ah, agora é minha vez? É. Ai, confusão, tá. Quem vai fazer teu cabelo? Pois é, mas... Ah, eu queria... Posso fazer o cabelo dela? Tá. Vou fazer o cabelo dela. Ah, então tá bom. Vocês esperam mais um pouquinho? Sim. Agora é minha vez, então eu vou sentar. Tá, tá. E aí, o que você vai querer hoje? Ah, então eu queria também ficar bem bonita pra esse meu... Eu podia fazer uma trança no meu cabelo. O que você acha? Um rabo de cavalo e uma trança. Boa ideia. Vocês acham que ia ficar legal, crianças? Pode ser? Pode ser um rabo de cavalo? Então vamos fazer um rabo de cavalo. Tá. Então vamos lá. Deixa eu ver Não precisa, né? Não vai querer escovar antes. Não, porque vai fazer a trança, né? É, não precisa usar secador. Então tá. Só puxar aqui. Poder fazer o rabo de cavalo, né, gente? Paciência, tá bom, gente? Não, sem problema. Tá com pressa, né? Tá tudo certo. Então. O rabo de cavalo. Eu gosto de rabo de cavalo, sabe por quê, Fran? Porque como a gente vai brincar bastante depois com as crianças, é o rabo de cavalo fica melhor, porque daí não fica o cabelo no olho. Você tem razão. É. O rabo de cavalo é bom. O rabo de cavalo é bom também quando tá calor, né? Ah, também. Hoje tá calor aqui, né? Agora você quer uma trança aqui. Eu isso? Quero. Então, e daí tem até um elastiquinho aqui, ó, Fran. Segura pra você pode te ajudar. Você segura, por favor. Seguro. Tá. Então vamos lá. Vocês gostam de fazer penteada aí em crianças? A gente gosta, né? É tão legal, né? Dá pra inventar um monte de coisa. Ai, dá pra fazer um penteado bem legal agora pra gente fazer a nossa aula. Ai, Fran, tá ficando bem legal. Vocês estão gostando? Eu não quero secar bem no meu cabelo, tá muito calor. É, não quer? O meu não precisa de chapinha. Mas daí, assim, ó, depois que eu terminar o dela, eu deixo daí uma de vocês fazer o cabelo. Tá bom. Pode ser, daí assim, cada uma brinca um pouco, né? É. Verdade. A ideia é que é brincar, né? É. Opa. E a gente vai ficar muito igual as crianças do livro. Sim. Prontas pra gente fazer um monte de brincadeiras. Ai, Ana, olha no espelho. Eu amei. Ai, eu gostei. Ai, foi lindo mesmo. Gostaram? Gostaram? Tô pronta? Gostaram, crianças? Tá. O cabelo ficou bom? Ah, então tá bom. Então quem que vai ser a próxima? Então vamos lá. Você quer fazer o seu cabelo? Você faz o seu cabelo? É que agora a gente já tá pronta e a França não vai estragar o nosso cabelo. Dali, deixa eu escolher alguma coisa. Aqui. A gente espera aqui. Você quer fazer escova? Não, tá calor. Meu cabelo é bagunçado assim mesmo. Eu quero... Com qual das escovas você quer aqui? Pode escolher. Você tinha falado que queria tiara princesa, Rômulo, da Nivea. Será? Acho que eu quero essa fita vermelha aqui, ó. Ai, tá bem linda também. Tô suando, né? Tá calor. Tá. Vem de lá. Tá calor aí na casa de vocês também, crianças? Tá aqui quente. Tá calor. Ai, tá ficando bem legal. Tô gostando já. Tá? Ai, é tão legal a gente se olhar nesse espelho, né? Esse espelho é legal. As pessoas mexem no nosso cabelo, não parece carinho. Ai, é verdade. É. Mas você sabia, Sônia, que tem pessoas que não gostam muito. Ah, é. Por isso que a gente tem que perguntar. É, né? Sim. Você quer colocar o seu laço em qual lado? Onde você acha que fica bom? Aqui desse lado? É, eu acho que do lado. Sim. De lá, que daí prende a sua franja, né? Tá pra cá a minha franja? Então pode ver desse lado. É linda. É assim, linda. Você vai parecer aquela menina na história que tinha uma flor
grande, assim. É mesmo? Só que a dela era amarela, a tua é vermelha, né? Uhum. Será que vai parar? Sabe que dá pra pôr uma outra coisa junto? É, assim, mais né? Aqui, ó. Ah, mas acho que para. Vai dar? Como ai, vira pra cá pra gente ver. Ai, que linda! Viu no espelho, que lindo? Tá lindo. No espelho. Nossa, eu tô suando. Vocês gostaram, crianças? Ficou bom. Ficou bem bom, legal. Né? Eu adorei. Agora eu vou fazer outra coisa. Vocês são uma negócio. Só falta vocês. Só vocês. Tá pronta. Agora é minha vez. O que você quer? Eu quero que você me compre. Uhum. Desses. Vou tirar o óculos pra escova não atrapalhar o pente. Ah, é verdade. Quando eu vou no cabeleireiro de verdade, eu sempre tenho que tirar o brinco também pra fazer data, né? Aham, verdade. Assim, pegando tudo. E o nosso, nosso salão aqui tá parecendo um salão de cabeleireiro. Verdade, aham. Uhum. Vocês gostam de brincar de salão também, crianças, em casa e lá no CMEI? Sim. É legal, né? Ficou legal. Você vai fazer chiquinha, Sônia? É, dois rabicó. Dois rabicó. Apertou muito? Não, tá bom. Ó, tá ficando bem lindo. Tá ficando lindo. Uhum. Uau. Se a gente tivesse uma festa de aniversário igual do da história, ia ser bem legal, né? A gente ia estar bem lindos. Uhum. Mas a gente não vai fazer festa de aniversário aqui, mas a gente vai fazer um monte de coisa legal. Oba! Né? Ah, é. A gente vai se divertir muito, gente, né? E nós vamos estar com os nossos penteados. É. Igual a Aisha. Uhum. Uhum. Ai! Deixa eu ver. Eu adorei! Gostou do seu penteado? Veja como ficou lindo. Ai, adorei. Vocês aí fizeram penteado também, crianças? Então agora a gente pode... Ó, todo mundo com seu penteado novo. Olha que lindas! Gostaram? Então agora a gente vai arrumar tudo aqui pra a gente continuar fazer um monte de brincadeira legal. Daí, gostaram do nosso salão? Eu me diverti bastante, adorei. Tomara que vocês tenham se divertido em casa também. Então, pra gente lembrar do nosso salão, eu vou pendurar aqui uma escova com um laço de cabelo, tá bom? Vou pendurar aqui no nosso aramato. Vamos ver se vai ficar. Ficou. E também vou pendurar a história do qual penteado eu vou, né? Que eu contei pra vocês e não tinha pendurado aqui ainda. Joia! Então agora pra gente continuar, eu vou sentar aqui nessa mesinha e eu vou conversar uma coisa com vocês. Vocês lembram que lá na história ia ter uma festa do aniversário do bisavô de todas aquelas crianças? E ele estava fazendo um centenário de aniversário, que eles falaram que eram 100 anos. Vocês já imaginaram fazer 100 anos? É muita coisa, né? Quantos anos vocês têm aí? Eu acho que vocês que estão assistindo essas aulas devem ter 4, ou 5, ou 6 anos. E já imaginou 100 anos? É muitos anos, né? Então, só para vocês, para a gente conversar, eu trouxe um pote. Dois potes. Um pote com tampinha e outro pote sem tampinha. E dentro desse pote aqui tem 100 tampinhas. A mesma idade do bisavô Benedito lá da história. Olha quanta tampinha aqui que tem aqui. Deu para encher esse pote cheio de tampinha. Legal, né? Agora, vamos imaginar. Se você tem 4 tampinhas, vamos comparar com os 100 lá do bisavô Benedito? Vamos colocar 4 tampinhas aqui? 1, 2, 3, 4. Olha quantas tampinhas que ficam aqui com 4. Olha como que 100 é muito. E 4 é pouco, né? Comparado com 100. Legal, né? E se você tiver 5, será que vai ficar bastante? Se eu tenho, vou pegar aqui as 4 de novo que eu tenho aqui pra gente colocar 5. Vamos lá. 1, 2,
3, 4. Então, para ter 5, eu tenho que pegar mais uma. 5. Ficou muita tampinha? Olha lá, 100 e 5. Legal, né? A gente perceber a diferença que tem de um para o outro. E se eu tiver 6 anos? Se vocês tiverem 6 anos, vamos ver quantas tampinhas ficam? Vou pegar lá de novo todas que tem lá. E vou contar. Vamos ver. Olha lá. 1, 2, 3, 4, 5. Então, para ser 6, tenho que pegar mais uma. 6. Olha lá. Ficou um pouquinho mais de tampinha, mas é que 100 tampinhas é muita tampinha, né? Não é legal? Viu só? Imagine só quantas que tem aqui, então. Será que nesse pote aqui tem mais tampinhas do que esse? O que que você acha? Quantas tampinhas será que tem nesse potão aqui? Um dia a gente pode descobrir, tá bom? Então agora, já que a gente está falando da idade, a gente vai fazer uma brincadeira bem legal. E para isso, eu vou organizar aqui e chamar minhas colegas professoras de novo para a gente fazer essa brincadeira. Então, crianças, a gente viu lá com as tampinhas a idade, que era o centenário do bisavô Benedito. Comparamos com a quantidade da idade que vocês podem ter aí, quem está assistindo. E agora a gente vai fazer uma brincadeira de pular corda. Vocês gostam de pular corda? Já pularam alguma vez? E tem uma música que fala da idade. Existem várias musiquinhas para pular corda, né? Uhum. Mas tem uma que fala assim: quantos anos você tem? Daí a gente vai girando a corda e a pessoa vai pulando. Quando ela errar, é que quer dizer quantos anos ela tem. Será que vai dar certo? Ai, vamos tentar. Vamos ver quantos anos que a gente vai ter aqui nessa brincadeira. Cada uma vai ter uma idade aqui nessa brincadeira. Então, eu vou pular, a Sônia vai pular, e a Fran vai pular, e a Rosane vai registrar lá quantos anos que a gente tem aqui nessa brincadeira. Então, vamos lá. Você que vai começar, Sônia? Eu começo. Então, vamos lá. Vamos ver quantos anos que a Sônia vai ter. Então, cantem aí junto com a gente, tá bom? Então, vamos lá. 1, 2, 3 e... Quantos anos você... Nem nasceu. De novo. 1, 2, 3 e... Quantos anos você... Cinco. Acontece. É assim mesmo a brincadeira. 1, 2, 3 e... Quantos anos você tem? 1, 2, 3. 3. Então, nessa brincadeira, a Sônia tem 3 anos. Sônia. A Sônia tem 3. Agora a Fran? Eu? Vai lá, Fran. Quero ver se você vai ser mais velha ou mais nova que a Sônia, hein? Então deixa eu ver meu lado. Tem um lado pra eu pular. Acho que esse. Vai. Então vai lá. Cante com a gente, hein, crianças? Vamos lá. 1, 2, 3 e já. Quantos anos você tem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8! 8! Você fez? Será que mais? Ah, será? Ela tá aqui então, ó. Vamos ver. A Fran. Olha como é que escreve o nome da Fran. É o apelido da Fran. Isso. A Fran fez 8. Nossa! Uau. Depois será a gente vai ver. Mais também. Será que é mais? Depois a gente vai descobrir se é mais ou menos. E agora é a Ana. Ai, deixa eu ir pra esse lado aqui. Acho que você tem um pouquinho mais. Será que eu vou conseguir? Tem que cantar, hein, crianças? Cantem junto comigo. Opa! 1, 2, 3 e. Quantos anos? Nem nasceu! 1, 2, 3 e. Quantos anos você tem? 3 só um bebê, então. A Ana. 1 ano! Olha como escreve o nome da Ana. A Ana tem
Um ano. E quanto que é o 3 ali, Rô? Quanto será? Vamos ver junto. Número 3, é. Quantidade? Vamos. Então vamos lá, vamos fazer bolinhas no 3. Tá bom. Contem comigo. Um, dois, três. Ó. Um, dois, três. Vamos ver o 8. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Quantos bolinhas? Oito, encheu o papel. Vamos contar? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Um vai ser difícil. Quantas bolinhas eu tenho que pôr no número 1? Uma só. Gostaram dessa brincadeira da corda? Vocês já tinham pulado essa corda com essa música de quantos anos você tem? É legal, né? E existem várias outras músicas também da corda que outro dia a gente pode fazer aqui também com vocês. Foi muito divertido. Foi, gostei, né? Gostei bastante também. Então, até a próxima brincadeira. Já voltamos. Até. Então, agora que a gente terminou a brincadeira, eu vou colocar aqui no nosso aramado os registros da nossa brincadeira para a gente lembrar. Pode ser? Então, eu vou pegar aqui quantos... Qual que é a idade da Sônia, que era de 3? A idade da Fran, que era 8. Lá na brincadeira, né? E a minha idade na brincadeira, que foi 1. Olha lá. Então, ficou o número 1, o número 8 e o número 3. Então, eu vou colocar aqui no nosso aramado para a gente lembrar de tudo que a gente fez no dia de hoje. Vou colocar aqui que a gente pulou corda, né? Teve também as tampinhas que a gente contou, né? Do centenário. Daí fica tudo aqui no nosso aramado. Pronto. Tá ficando colorido, né? Então, agora, para continuar, eu vou colocar uma imagem aí na tela para vocês verem. É uma imagem aqui do livro que a gente acabou de ler, que é Com Qual Penteado Eu Vou. Nesse livro, nessa imagem, tem todos aqueles personagens, todas as crianças que estavam fazendo penteado, um penteado especial para ir na festa do Bisa lá, né? Então, vejam lá nessa imagem, quantas pessoas que tem aí nessa foto? Vocês conseguem contar quantas pessoas? E quantas pessoas que usam óculos? Você está conseguindo prestar atenção aí? E qual que é a cor do óculos que essa criança está usando? Ou que essas crianças estão usando? Tem uma pessoa que tem uma camisa verde, que está usando uma camiseta, uma camisa verde, uma roupa verde? Tem uma personagem dessa história que estava usando uma flor no cabelo. Qual é a cor dessa flor? E tem também um personagem que está usando uma gravata. O nome dessa gravata é gravata borboleta. Ela é uma gravata que fica bem perto do pescoço. Que cor que é essa gravata? Vocês estão conseguindo ver? Então, agora eu vou... Conseguiram observar todos os detalhes dessa imagem? Essa imagem é cheia de detalhes, né? E é muito importante a gente também ler as imagens dos lugares, das histórias que a gente vê. Então, vamos contar lá quantas pessoas tem nessa imagem? Você conseguiu contar? Se não conseguiu, não tem problema. Vamos contar juntas. Então, tem lá 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9, 10. Isso. Ah, e 11, tem mais uma. 11. 11 crianças junto com o vô, né? 11 pessoas nessa imagem. Viram que legal? E agora? Vamos continuar lá daquelas perguntas lá. Quais eram as perguntas que tinham? Quem está usando óculos nessa imagem? Quem que está usando óculos? Ah, olha lá, é aquele menino, acho que era o Adolfo, que era o nome dele na história, lembram? É, ele está usando óculos. E que cor que era esse óculos? Que cor? Azul é a cor do óculos do Adolfo. Isso mesmo. E agora, quem está usando uma roupa verde? Quem que está usando uma roupa verde? Ah, aquela menina lá atrás que está dando um abraço no vô Benedito, no Bisa Benedito, né? Olha lá. E ela está usando, tem uma pessoa que tem a roupa verde. E agora, quem está usando uma flor amarela no cabelo? Quem que está usando? Ah, olha lá, é uma flor amarela, né? E amarela é a cor da flor, isso mesmo. E a gravata, que é o Adolfo também que está usando a gravata borboleta lá verde. Daí, a gravata borboleta é verde. Então, gostaram dessas imagens? São legais, né, da gente observar quantos detalhes tem uma imagem de um livro, né? Quando a gente lê um livro, a gente também lê as imagens, que tem muitas ilustrações muito ricas de detalhes, e é muito importante a gente prestar atenção nos detalhes também, tá bom? Então, agora, para a gente continuar, eu vou chamar a professora Rosane, a professora Sônia, e a gente vai fazer uma brincadeira com um dado. Ó, tá aqui, ó, um dado, e aqui tem um saquinho com alguns comandos. Então, venha, Rosane e Sônia, para a gente brincar. Então, aqui tem um dado, ó. Vocês vão jogar os dados. Eu vou explicar como que vai ser a brincadeira. Tá bom. Então, vai ser assim, ó, crianças. Eu tenho um saquinho aqui com alguns comandos. Eu vou ler um aqui só para vocês entenderem. Então, por exemplo, esse aqui tem... Tá escrito aqui, levantar dedos, né, num dos comandos. Então, o que que vai acontecer? Elas vão jogar o dado. E se vamos... Joga o dado pra gente ver, Rô. Caiu no... Quanto que caiu? Vamos contar. 6. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Caiu no 6. Então, você tem que levantar 6 dedos, porque é o comando que tá aqui. Entenderam? Então, vamos fazer assim. Vou sortear e vamos ver. Cada hora eu vou jogar o dado. Combinado? Então, vamos lá. 2, 3 e... Vou pegar aqui o primeiro comando. Ah, esse aqui é abraçar. Quantos abraços vocês vão ter que dar, será? Vamos ver. Joga o dado, vai lá. Um abraço. Olha lá. Um abraço. Então dá um abraço. Um abraço. Bem apertado, então. Que legal. Então agora eu vou sortear mais um. Vamos ver. Vamos jogar o dado. Esse aqui é bater palma. Bater palma. Vamos ver quantas palmas. Um, dois, três, quatro, cinco. Cinco palmas. Tem que bater juntas. Vamos ver. Vamos bater juntas. Um, dois, três e... Uma, duas, três... 4, 5. Ah, vocês bateram aí também? Essa era fácil, hein? Quero ver, vocês têm que fazer aí junto, tá bom? O próximo, atenção. Girar. Tem que ser pouquinho. Tá. Girar, vamos ver. Quero ver dar um giro, então. 1, 2, 3 e... Você conseguiu dar um giro aí também?
Conseguiu? Ah, então tá bom. Vamos ver. Próximo. Dá um grito, gritar. Você gosta de gritar? Só que tem que, baixinho, antes né? de gritar, tem que ver se não tem um irmãozinho pequeno dormindo, ou se não vai atrapalhar o vizinho, ou se não é muito tarde pra gritar, tá bom? Assim a gente não pode gritar muito alto. Não pode gritar muito alto, e na casa de vocês, se tiver, não puder gritar, grita baixinho também. Combinado? Então vamos lá, às vezes? Ai, meu Deus. Três gritos. Olha lá. Um, dois, três. Três gritos. Como que a gente vai gritar? Um, dois, três e... Ah! Outro. Ah! Ah! Um dia que você for num parque ou num lugar aberto que possa gritar, daí você grita bem alto esses três gritos, combinado? Porque aqui a gente também não pode gritar muito alto. E aí, na tua casa, pode ser que você também não possa gritar. Então, no dia que você tiver um parque bem grandão, você grita bem alto, tá bom? Então, vamos ver. Próximo. Bem legal. Atenção. Contar até. Então, você vai sortear, se você tem que contar até chegar nesse número. Quero ver. Quanto será? Vamos mostrar pra eles que é três, ó. São três, ó. Então tem que contar até três. Você sabe contar até três? Vamos juntos? Um, dois, três. Ah, legal. Deixa eu ver, será que já não foi tudo? Não, ainda tem mais um, né? Atenção. Pular. Ih, a gente já pulou bastante aqui, né? Já pulamos de corda, agora vai ter que pular. Pular, quantos pulos? Esse de pular também tem que prestar atenção pra ver se não vai fazer barulho. Às vezes tem gente que mora em apartamento e faz barulho no chão. Então pergunta pra um adulto primeiro se pode pular e tem que tomar cuidado, né? Pra pular no lugar pra não cair ou não bater em nada. Combinado? Então presta muito atenção aí. Vai lá. Bem pouquinho. Três. Vamos lá. Três pulos. A gente vai pular juntos. Um, dois, três. Podemos, né? Vai lá, eu seguro o dado pra vocês. Um, dois, três e... Um, dois, três. Aê! Vamos ver. Tem mais aqui? Quero ver. Você conseguiu pular aí também? Ah, esse aqui é legal, ó. Bater o pé. Então, quantas esse vezes vão ter que bater o pé? Esse é fácil. Seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis. Uhum. Bateu o pé, vai lá. Um ou dois? Um, dois, três. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Aê! Agora está acabando, hein? Vocês estão boas, hein, nesse desafio. O próximo é levantar os dedos. É aquele que eu dei um exemplo no começo, lembra? Vamos ver quantos dedos vocês vão ter que levantar. Vamos lá. Ah, vamos jogar de novo? Só tá caindo três. Quatro. Quatro. Um, dois, três, quatro. Vamos lá. Três e... Um, dois, três, quatro. Aê, tá acabando. Você tá conseguindo fazer aí? Então, o próximo é dar passos. Tem que dar uma caminhada. Dar passos. Vai lá, joga lá. Quatro de novo, mas acho que era melhor vocês darem passo aqui dentro desses quadrados. Deixa eu mostrar pra eles, então. Ó, quatro de novo, ó. Um, dois, três, quatro. O que vocês acham de dar dentro, cada uma dentro? Daqui pra lá? É, cada uma vai de um lado, a outra vai do outro. É legal. Um, dois, três e foi. Um, dois, três, quatro. Ah, joia! E agora acho que é o último, hein, gente? Atenção! Atenção! Levantar os braços! Vamos ver. Três.
Tem que levantar 3 vezes os braços. 1, 2, 3. Deixa eu segurar o dado pra você. Os dois ou um? Os dois, fica mais legal. Tá. Então, a gente se rende. 1, 2, 3 e... 1, 2, 3. Aê! Você conseguiu fazer aí também? Gostaram? Então, a gente vai arrumar as coisas aqui e já vai para uma próxima brincadeira. Então, eu voltei aqui. Tô até com uma bacia na mão. E essa bacia vai virar um tambor. Um tambor que a gente vai fazer uma brincadeira. Vocês prestaram atenção que quando a gente, desde o começo da aula, tinha esses riscos, essas fitas aqui no chão? Essas fitas eram para marcar essa brincadeira que a gente vai fazer agora. Que ela se chama Amarelinha Africana. E para a gente fazer essa Amarelinha Africana, eu vou chamar a Fran e a Sônia, que vão participar com a gente. E eu vou cantar aquela música da Borboletinha. Aquela que vocês já conhecem bastante, sabe aquela? Vou cantar para vocês treinarem comigo. Vamos lá? Borboletinha tá na cozinha, fazendo chocolate para a madrinha. Poti, poti, perna de pau, olho de vidro e nariz de pica-pau. Pau, pau. Lembram dessa? Essa eu sei que vocês conhecem já faz tempo, né? Então, é essa música que a gente vai cantar com essa batida aqui na bacia. Vamos lá? Então vem a Fran e vem a Sônia pra gente fazer. Então, essa brincadeira, elas vão ficar pulando nesses quadrados que estão no chão, no ritmo da música. Vamos lá? Se você quiser pular aí também na tua casa fazendo, se tiver espaço, se você conversar com o adulto e tiver espaço, você pode pular aí também. Vamos lá, então? Vamos lá. 3 e já! Borboletinha tá na cozinha, fazendo chocolate para a madrinha. Poti, poti, perna de pau, olho de vidro e nariz de pica-pau, pau, pau. Ah, vocês viram que legal que é? Gostaram? Então agora é minha vez. Vai lá. Você vai cantar? Será que eu vou conseguir pular? É que sim. Vocês conseguiram aí, crianças? Eu achei meio difícil fazer. Eu só conheci aquela amarelinha que tem aqueles números que a gente vai pulando. Você essa consegue? Sabe aquela que a gente vai fazendo assim? Ah, eu conheci aquela. Vocês sabem essa? Então, vamos ver se eu vou conseguir fazer essa. Vamos lá. É a mesma música? A mesma música. Então, vamos lá. Cantem com a gente, então. 1, 2, 3 e já. Borboletinha tá na cozinha, fazendo chocolate para a madrinha. Puti, puti, perna de pau, olho de vidro e nariz de pica-pau, pau, pau. Ah, cheguei! Muito bem! Ai, cansou, Sônia? Você fez 2 vezes. Vocês cansaram aí também? Pularam bastante? Como? Essa aqui é diferente, né? Legal que dá pra fazer em dupla e faz um movimento bem legal. E tem gente, sabe, deixa eu contar pra vocês que eu já vi uns vídeos que tem gente que faz com um monte de gente participando da mesma amarelinha. Vai entrando e vão saindo as pessoas. É bem legal, mas pra essa tem que treinar bastante, né? Bastante. Porque senão daqui a pouco um tromba no outro. Ou pisa no pé do outro, ia ficar engraçado, né? Gostaram dessa? Foi bacana, né? Eu gostaram? Sim. Deu pra bastante. Mexia bastante o corpo, né? Deu sim, né? Que legal. Então, a gente vai de novo aqui arrumar as coisas aqui de novo para fazer uma atividade nessa bacia aqui. Só que a gente vai colocar água nessa bacia. Vai ficar bem legal. Já voltando. Então, crianças, a gente arrumou tudo aqui para a gente fazer uma atividade agora que vai parecer uma mágica. É muito legal. A Fran que vai me ensinar, porque ela que sabe fazer. Porque como que a gente chegou nessa atividade? A gente leu a história, né, do penteado. E depois dessa história, a gente, além de fazer o penteado, de tudo que a gente fez na aula de hoje, a gente também conversou bastante sobre as idades. A gente falou do centenário, dos 100 anos do bisavô Benedito. Daí a gente comparou as tampinhas, de 100 tampinhas com a idade de vocês, de 4, de 5 e de 6 anos, né, Fran? Uma diferença bem grande, bem, né? Bem grande. Uhum. Que tinha muita tampinha de um lado e pouca tampinha do outro, né? Uhum. Depois a gente fez aquela brincadeira da corda, do quantos anos você tem. Que daí a gente fez lá, ó, o número 3...
que era da Sônia, o número 8, que era o da Fran, e o número 1, que era o meu. Lembram disso? E depois a gente também fez uma atividade com o dado. E agora é com os números do dado que a gente vai trabalhar, né, Fran? Isso mesmo. Então, o dado tem o 1, o 2, o 3, o 4, o 5 e o 6. Então, para isso, agora a gente vai fazer o que, Fran? Me conte. Essa daqui, essa atividade, é uma atividade de uma flor mágica. É uma flor que a gente vai fazer, vai colocar o número igual o número do dado no meio dessa flor, no miolinho da flor. Uhum. Aí a gente vai colocar nessa bacia aqui com água. Essa bacia tá cheia de água, olha aqui, ó. Ah, é. Estão escutando o barulho da água? Esqueci. Ó. Ó. Molhei toda a minha mão. Com a água que a gente vai fazer a mágica, né, Fran? Isso, ai, e daí essa flor, ela vai abrir as pétalas dela e vai mostrar o número que a gente escreveu. Ai, que legal. Mas então, primeiro a gente tem que desenhar a flor, é isso? Então, eu já trouxe os papéis aqui já dobradinhos. Uhum. E a gente vai desenhar a flor aqui. Aí a gente vai ter que recortar pra daí fazer o número e colocar lá. Ah, mas então vamos ensinar eles primeiro, né? Então tem que pegar um papel, como que é? Você pode pegar um pedaço de papel, cortar em formato assim de retângulo. Daí você vai dobrar esse papel ao meio. Pontinha com pontinha. Bem no meio, pontinha com pontinha. Passa bem assim pra fazer como se fosse uma dobradura. Isso. Depois que ele fez assim, que você fez ao meio, você vai dobrar mais uma vez. Mais uma vez, entendi. Mais uma vez. Quando você dobrou essas duas vezes, você vai pegar o lápis e vai fazer como se fosse a pétala da flor. Uma voltinha assim só pra como se fosse a pétala. Isso. Mas sabe uma coisa que eu acho que tem que prestar atenção, Fran? Porque a gente tem que escrever, ver bem na hora que ele dobra, bem aqui nessa parte que dobra. Que se eu fizer a pétala aqui em cima, não vai dar certo, ela vai desmontar a flor. Ah, isso é verdade. Então tem que pegar bem nessa pontinha aqui, ó, que vocês dobraram. Tem que fazer aqui, assim, uma voltinha aqui em cima, assim, ó. Pra isso. Ficar a flor. Porque se eu fizer nessa parte aqui, as pétalas vão ficar... Vão desmanchar, né? Isso então, mesmo. É pra fazer uma pétala. Vamos tentar aqui. Será que vai dar certo? Eu vou cortar a minha para ver se deu. Quantas que a gente vai fazer? Porque o dado tinha 6. Então a gente vai fazer 6. Você vai fazer uma. Vou desenhar mais uma aqui. Tá, eu vou cortando aqui para ver se deu certo. 1, 3. Vamos ver. 4. Olha só! Ah! Deu certo, gente. Ficaram as pétalas e o miolinho aqui. Que legal. Daí aqui nesse miolo eu vou colocar o número. Então deixa eu terminar de contar. Tá. Aqui, já tem 1, 2, 3, 4, 5. E eu vou fazer as 6, tá? E 6. E daí tem que cortar todas, é isso? Isso. Ah, então vou pegar essa tesoura aqui e vamos cortar para transformar as florzinhas. Depois que a gente fizer todas, a gente coloca os números, é isso? Isso mesmo. Vou cortar mais uma aqui. Tem que ser uma tesoura sem ponta, tá, crianças? Ah, isso é importante mesmo. E se você não conseguir cortar sozinho, pode pedir ajuda de um adulto, né? Também. Está em casa com você. Mais uma florzinha pronta. E vai ficar bem colorido, né? Ó, vamos ver se... Eu não cortei nenhuma ainda, minha primeira. Será que vai dar certo? Deu certo, minha florzinha também. Que linda! Mais uma. Vamos ver. Tchan, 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 tchan. Ah, essa não deu. Ah, ó, viu? É. Foi essa... aquela que faz... a gente fez, acabou na fazendo outra errado. Na ponta. Deixa eu ver se isso tem... Isso que a gente prestou tanta atenção, né? Mais um pedacinho de papel pra fazer. Mais um. Sabe o que eu acho legal, Fran? Do jeito que a gente cortou, a gente fez... essa aqui também não deu certo. Desmanchou. Ah, então a gente vai precisar de mais papel. Mas olha aqui que legal quando a gente abre, ó. Esse aqui deu certo, a florzinha, ó. Esse aqui deu certo. E olha aqui que acontece quando a gente abre, ó. Olha aqui que acontece quando a gente abre, ó. Ela fica a florzinha aqui. Ai, que linda, olha, né? Que legal. Vocês já viram esse? Fica legal, né?
Sabe o que, que eu acho que aconteceu? A gente fez aquela outra ponta. Uhum. Né? Eu acho que sim. Isso que a gente falou que não podia fazer, hein, Fran? Uhum. A gente não prestou atenção. Por isso, a gente tem que sempre prestar bastante atenção. Mas se também, se fizer errado, não tem problema. É. Faz outro, né? Ó, a gente tinha mais um papel aqui, então eu vou fazer mais um aqui. Vamos ver. Então, vou dobrar ao meio de novo. Ponta com ponta. Bem pontinha. Tem que passar bem o dedo, né? Uhum. Pra deixar bem... bem marcado. Ó, a minha deu certo, ó. E olha que legal o Fran, ó. Daí fica dos dois lados. Esse aqui dá, também dá pra inventar alguma coisa com ele, dá, né? Não dá pra fazer essa atividade da mágica, mas dá pra fazer outra coisa, ó. Ficamos com duas florzinhas diferentes. Sabe o que dá pra fazer com esse? De repente, até uma brincadeira com carimbo, né? É, de também. Passar uma cor em cima. Uhum. Bem legal. Então, aqui mais uma dobrinha. Você quer ir colocando os nomes? Os números, né? É, os números. A gente tinha combinado que a gente ia fazer os números do dado, lembram? Então, eu vou fazer aqui, vou começar pelo número 1. Então, é só colocar o número aqui dentro, Fran? Isso. Então, eu vou fazer o número 1. Ó, ficou bem grandão o número 1, ó. 1, 2. Depois o 2 vem, ó. Ó. 2. Qual que vem depois do 2? O 3. O 3 foi o que a Sônia acertou na corda. Ah, vocês é verdade. Lembram? Olha lá no aramado. O 3 foi o. Ó. 3. Depois do 3 vem o 4. E agora a última aqui. Ó. 4. E tem mais um aqui para fazer o 5. Vou cortar rapidinho aqui. Mais um para o 6, né? Que tá faltando o 6? O 6, aham. Uhum. Vai dobrar e vai fazer. Daí a gente vai ver o que tem que fazer. Então, vamos lá. O último aqui. Vou dobrar no meio de novo, ponta com ponta. Uhum. Bem marcadinho. Daí tem que dobrar duas vezes, ponta, né? Ponta com ponta de novo. Estão conseguindo fazer esse de dobrar? Vamos ver. Aí, agora eu vou fazer a flor. Tem que ser no lado na pontinha. Vamos ver. Enquanto você faz isso, eu vou tirar essas coisas aqui da frente, tá. Fran, pra gente conseguir puxar a bacia, pra vocês conseguirem enxergar a nossa mágica. Combinado? Ai, essa não deu. Fiz o lado errado de novo. Poxa, ai. Pode ser... Vamos ver. Ai, eu acho que eu vou guardar todas essas florzinhas aqui, tá muito legal. A Fran vai fazer outro, então viu como às vezes não dá certo? E tudo bem, não dá certo. Olha lá. Vou guardar essas florzinhas que dá pra fazer outra coisa bem legal também com essas florzinhas. Ó, esse aqui acontece isso aqui, ó, quando a gente corta errado, ó. Ó, olha como fica diferente. Quando corta certo, fica assim. E quando corta errado, fica assim, ó. Por isso que daí não deu certo a florzinha. Ó, que dela corta no meio as pétalas, ó. Isso mesmo. Ó, esse aqui também não deu certo, ó. É, só... fica bem diferente. É. Vamos tentar o outro aqui. Vou deixar aqui no cantinho, então. Vamos lá. E daí a gente vai fazer a mágica, hein, Fran? Isso. Fran, tomara que dê certo agora essa tua flor, hein? Ai, tomara que dê. Aham! Ah, ai, ficou meio diferente. Vamos ver. Será que vai dar? Ó. Oh. Ficou um pouco diferente das outras, esse mas... é o número 6 que esse tem que é fazer. Esse é o 6. Vamos ver se agora, Fru, vamos ver se a gente fez todos os números certos. Vamos lá. Quer comparar com o dado? Vamos ver. Se tá tudo aí. Então tem o número 1. O número 1. Mas daí a gente faz o quê depois? Ah, é. Então daí o número 1, a gente vai fazer o seguinte. A gente vai dobrar a pontinha da pétala até chegar no miolo. Mostra lá pra eles, pra eles verem. Dobra as quatro pontinhas até chegar no miolo. Ah. Olha. Até ela chegar lá no miolo. Daí, quando você dobrar as quatro pétalas e chegar no miolo,
você joga na água pra ver a mágica. Mas eu acho que era interessante a gente jogar todas prontas. Todas juntas. E daí elas vão abrir. Então vamos ver. Então esse é o número 1. Esse é o número 1. Agora esse aqui é o número 2. Então vamos ver se eu aprendi como que dobra. É assim? Até encontrar o miolo. Ó, vocês estão conseguindo ver aí? Ó. Aqui. Mais uma. Mais uma. Tá dando certo aí? Mais uma. E mais uma. Mais uma. Então, esse aqui é o número 2. Esse é o 2. Então, vamos deixar aqui no cantinho. Vamos para o 3. Agora é o número 3. Quer dobrar esse, Fran? Pode ser. Então, vai lá. Opa. Mostra bem para eles conseguirem acompanhar lá. Olha lá, então. Uma pétala. Duas pétalas. Três. E as quatro estão dobradas. O número 3 está ok. Agora vem o número 4. Esse 4 aqui que ficou meio diferente. É, então você vai ter que dobrar um pouquinho menos. Menos? É, vamos ver se vai dar. Porque ela tá com uma pétala diferente. Tá. Então vamos fazer o 4. Isso. Daí agora o 5. Eu faço o 5 e você faz o 6. Pode ser? Uhum. Olha lá. Então, Francia, eu vou fazer o 5 e você vai fazer o 6. Vamos lá. Que daí a gente vai fazer a mágica. Isso, tá quase na hora da mágica. Então, agora já tem 6 flores. Será que vai dar certo a nossa mágica, Fran? Então, pra fazer a mágica, enquanto você termina de dobrar aqui, eu vou puxar a bacia bem aqui no meio. Ok. Pra as crianças conseguirem ver lá de casa. Vamos jogar na ordem? Você lembra qual que era o número 1? Esse aqui é o número 1. Vamos lá. Ah, mas acho que a gente podia colocar no só. O número 1. O número 2. Acho que esse aqui era o 2. 2. Esse é o 3. Será que vai dar certo por essa nossa mágica? 4. 5. E o 6. 6. Agora a gente... Olha, vocês estão conseguindo ver que tá abrindo? Parece quando a flor tá na natureza. Olha lá, gente, que lindo. Olha, tá abrindo. Ah, ó, o 1 já tá mais aberto, o 4 já tá bem grandão. O 6 tá um pouquinho preguiçoso. Olha, mas tá abrindo. Tá abrindo, parece que as flores estão na natureza abrindo. Olha só. Que lindo. Olha aqui, eu vou pegar aqui um pra ver, pra vocês verem como... Abriu um pó, ele ficou grandão. Olha. Ai, que linda. Olha. Só ficou... o 3 tá abrindo um pouquinho mais devagar. Acho que é porque ele ficou no cantinho. É. Ficou muito legal. Gostaram dessa mágica? Eu achei muito legal. Gostaram? Vocês podem tentar fazer em casa. É, eu achei muito legal. Você gostou? Também gostei bastante. Ai, que... Então, Fran, eu vou aproveitar que você tá aqui comigo pra gente terminar o nosso aramado. Ai, vamos lá. Pode ser? Pode ser. Então... Eu vou... Você me ajuda a colocar no aramado? Pode deixar. Então, aqui na nossa sequência, faltou o nosso... aquele desafio que a gente fez do dado. Lembra que tinha o dado, isso, que tinha que abraçar, que tinha que tudo? Uhum. Vamos lá? Vamos lá. Esse aqui. Este. Depois que a gente fez esse, a gente fez... A amarelinha. Amarelinha. Essa amarelinha aqui do chão. Essa igual. Deixa eu pegar aqui o grampo que faltou. Essa tá igual o desenho aqui, né? É o desenho que a gente fez aqui desse de pular, né? Uhum. E pra finalizar, a gente trouxe uma florzinha. Claro que não é a florzinha que a gente deixou na água lá, porque senão ia ficar pingando aqui, né? É só ia dar certo. E a gente tinha colocado o número 6 aqui, ó. Então a gente vai se pendurar, Fran. Uhum. Olha, ficou colorido o nosso aramado, hein? Que lindo, hein? Nossa, quanta coisa a gente fez quanta hoje. Quanta coisa, né? E a gente termina com o nosso penteado também, né? Ai, é verdade! Então, tchau, crianças! E até a próxima aula! Tchau, tchau! A Família Folhas está de volta com um recado para você. Descartar errado, nem pensar. Tome cuidado ao separar. Lixo que não é lixo, não pode misturar. Prefeitura de Curitiba, 329 anos. Orgulho de ser.